Fala, gente, boa tarde. Eu tô entrando ao vivo aqui no Face, fazendo essa live, porque eu tô aqui nos bastidores da 013 Veículos. Olha o Rafael aqui. É, Rafa? E aí, Davi, tudo beleza? Bom, queridão? Tranquilo. Tudo ótimo. Já estamos aí. Já já a gente vai falar ao vivo aqui da 013, né? Já estamos ao vivo, mas daqui a pouco eu vou contar muito mais detalhes da 013 e você vai entender que é um conceito diferenciado para você fazer um bom negócio, certo, é isso, Rafa? É um jeito inteligente de negociar veículos. Exatamente, né? Obrigado, Rafa. Mas ó, eu vou voltar rapidinho para cá. Por quê? Por que eu tô fazendo essa live rapidinho, aproveitando o espaço da 013? Para falar para você que segue a minha página, tanto no Instagram como no Twitter, a minha conta aqui no perfil também do Facebook. Eu vou criar o perfil 2, tá? Porque tem muita gente, são mais de 3 mil pessoas que pediram para ser adicionadas no meu Facebook, no perfil, só que no perfil só pode até 5 mil. E esse número eu já atingi faz tempo. Então, para que eu possa também estar entrando em contato com essas outras 3 mil ou mais através do Facebook, eu vou estar criando ainda hoje um novo perfil. Além desse que você está me acompanhando agora, eu vou criar o perfil Davi Rangel 2, para que eu possa adicionar todas essas pessoas e elas também possam ter acesso a todas as divulgações, propagandas, serviços, os bons negócios que a nossa região oferece, tá bom? Então, um abraço para todo mundo, curtam, tá bom? Compartilhem esta live e divulguem para todo mundo que em breve teremos aí o segundo perfil Davi Rangel, página 2, a missão. Aguardem. Um abraço. Tchau, Rafa. Beleza, Davi, até mais. Daqui a pouco tem 013, hein? Não sai daí.